Olha lá, galera, agora nós vamos partir para o aquecimento. Vamos lá. Atenção. Polichinelo. Total de 10 vezes. Elevação do joelho. Total de 10 vezes. Polichinelo para frente, 10 vezes. O pé atrás, 10 vezes. Elevação do joelho com a mão para baixo, 10 vezes. Agora, cruzando a ponta dos pés, 10 vezes. Mais uma vez, polichinelo, 10 vezes. Alternando os braços e a perna, 10 vezes. Saltitando, 10 vezes. Agora, afasta os pés, 10 vezes. Para frente e para trás, 10 vezes também. Alternando, 10 vezes. Saltitando, 3 elevações do joelho e 1 agachamento, 10 vezes. 1, 2, 3, abaixou. Total de 10 vezes também. Agora a gente vai começar aquecimento específico. Posição de luta, saltitando no lugar 10 vezes de um lado, do outro lugar 10 vezes do outro lado. Agora para frente e para trás 10 vezes. De um lado e 10 vezes para o outro lado. Agora 10 vezes perna de trás, elevação do joelho. E volta 10 vezes. E do outro lado também 10 vezes. Trocou o lado, 10 vezes o soco para de trás. 10 vezes. E 10 vezes o soco para a outra mão também. Cadê o grito, pessoal? Não estou vendo o grito aí em casa, hein? Tá bom, tchau, tchau, né? Faltou o grito.